Parabéns, parabéns. Genial. Nunca dá pra confiar no semáforo, cara. Tem sempre que olhar mesmo, né? Verificar se vem alguém ou não. Pra trocar uma ideia, hein? Bom lugar pra uma resenha. Os inimigos da mobilidade. Normal. O elemento flamenguista da caminhada. Todo dia surge uma nova versão desse hit. Não tem jeito, tá estourado, é sucesso, Brasil. Olha o motoca, olha o motoca, olha o motoca, retorno proibido. Fechado, tá fechado. Imprudentes. Elementos. Sem noção. Existe. Olha o outro. Misericórdia. Valeu, tiozão. Cara, impressionante o número de cruzamentos. A gente tá travando tudo, ó. Mais um aqui. Realmente o fluxo de veículos tem aumentado muito a cada dia. Impressionante.